Minecraft. Fala galera, galera, eu vou trazer aqui como fazer uma fogueira. Então já deixa o like aqui e se inscreva no canal. E bora começar para esse vídeo. Beleza galera, o que você vai precisar? De uma pedra, de um netherrack, madeira de carvalho e uma pederneira. Vou chamar de isqueiro. Então primeiro você vai colocar aqui, ó. Você vai colocar 5 pedras em cada uma. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ó, dá certo. 1, 2, 3, 4. Você vai colocar isso aqui. Aqui, ó. Você vai aqui encher de pedra. Aqui você vai precisar pegar um bloco de carvão. Precisa escrever bloco de carvão. Bloco. Ah, eu achei. Agora deixa eu apagar aqui. Um bloco de carvão aqui. Aqui também, ó. Eu vou fazer o bagulho assim, ó. Ó. Aqui também. Aqui. Galera, minha primeira vez. Opa! Sai da frente. Galera. Ó. Bota no noob e é 1000. É o número mais alto do que infinito. Vai pôr o bagulhinho aqui. E pronto. A fogueirinha está feita. Fala galera, aqui quem fala agora. Aqui quem fala é o Pro trazendo mais vídeo. E hoje eu vou fazer aqui como fazer uma fogueira. Então já deixa o que? E se inscreva no canal. Tá aqui. É embaixo a tela aqui, ó. Tá aí embaixo. Tu tá ligado? Mas agora sem mais demora e vamos começar pro vídeo. Beleza, galera. Então você vai precisar de um carvão ou de um graveto. Bosta! Chupa cabra! Desculpa! Que coisa feia, burra, sem necessidade. Você... Ai, você vai precisar de um carvão, de um graveto e de uma madeira. Ai! Olha aqui, camarada. Você vai precisar de uma madeira de abeto descascada, de uma bancada para criar a fogueira. Vamos lá. A fogueira faz assim. Ó. Vai fazer isso aqui e pegar um graveto e pronto. Peraí. Como se faz uma fogueira? Assim.
Galera, o bagulho tá esquisito. Ah, tá. Agora eu entendi. O negócio é assim. Eu não sei, tá sacanagem. Pronto, galera. Aqui, ó. A fogueira. Daí, tu vai pegar as comidas cru aí. Ó, pôr no bagulho aqui, ó. E vai esperar bem mais seu vídeo de novo pro da hora. Então já deixa o like, se inscreva no canal logo agora e aperte no sininho e também daí hashtag pro que eu vou dar. Não sei. Mas esse é o vídeo, galera. Tchau, fui. Olha aí, ó. Costela de porco cozida.